Eu passei 20 anos fugindo da minha própria sombra. O peso do engano é um deserto que nunca acaba. Será que o perdão dele é real? Ou o meu fim está logo ali, naquela curva? O sol nasceu em Peniel, o medo ainda no olhar. Aquele que agora é Israel temia o caminhar. 20 anos de silêncio, o peso de um engano. Passos lentos na areia, revivendo o velho plano. Será que ele me odeia? Será que vai me matar? O coração batia forte, querendo recuar. O pó da estrada subia, 400 homens vi chegar. Esaú vinha no horizonte, era hora de enfrentar. Mas não houve espada, não houve rancor. O que era distância virou um puro amor. Esaú correu pro abraço, beijou o pescoço do irmão. O medo de Israel caiu diante da imensidão. Não precisa de presente, eu tenho o suficiente. O que eu queria era você aqui na minha frente. Mas não houve espada, não houve rancor. O que era distância virou puro amor. Esaú correu pro abraço, beijou o pescoço do irmão. O medo de Israel caiu diante da imensidão. Caminhando juntos sob o mesmo céu, Esaú e Israel.